Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje nós estamos aqui ó, no Beto Carreiro World, um sonho que nasceu em 1937 com o São João. Que aliás não era o São João, era um jovem que tinha o sonho de ser um super-herói igual o Zorro e trabalhava em um parque de diversão. E olha no que se tornou esse sonho pequeno, se tornou em algo muito grande. Então se você quer conhecer esse parque aqui comigo, se inscreve aqui no canal, deixa o seu joinha e vamos lá, vem dronear! Maior parque temático da América Latina, o Beto Carreiro World completou 30 anos e é uma excelente opção de passeio para quem deseja diversão sem gastar muito. O parque segue cheio de energia e atrações para toda a família. Localizado na cidade de Penha, em Santa Catarina, distante apenas 60 km de Blumenau e vizinho a Navegantes e Balneário Camboriú, Beto Carreiro World é especialmente atraente para os turistas que adoram parques de diversões. Já quero adiantar que temos novidades para 2022, está no final do vídeo. Os eventos aqui no parque, os shows, eles têm horários, tá? E eles começam no início da tarde, meio-dia, meio-dia e meio, e vai até as 19 horas. Por exemplo, Madagascar, nós pegamos a área VIP em Madagascar, vocês vão ver. E será às 16 horas. Assim que chegamos, já fomos em algumas atrações para as crianças, como a Xícara Maluca e o Baby Elefante. E já na tá xícara. Bom. Já esse negócio. Os brinquedos são divididos em áreas temáticas e alguns universos são inspirados em filmes e desenhos, como Madagascar e Hot Wheels. Onde você tem o show do Hot Wheels, você tem vários atrativos de carros do Hot Wheels, como brinquedinho para criança, carrinho para ficar andando, tem o kart, tem o show, tem muitas outras atrações. Olha que legal, tem os carros e tem vários atrativos voltados para os carros. Aqui fica do lado do elevador. Bom, vamos ver se vai ter fila para esse. Ainda na área do Hot Wheels, existe uma pista de kart que está disponível para o grupo de no mínimo 12 pessoas. E as baterias costumam durar 10 minutos. Os valores são cobrados à parte. Os espetáculos são acessíveis a todo o público. Apenas o Excalibur, que é pago à parte. Eles são bastante disputados e é preciso chegar com antecedência para não ficar de fora. Para os espetáculos, há um passe VIP vendido à parte que assegura um bom lugar, independente da fila. O acesso VIP ajuda a não perder tempo e também garante ótimos assentos para ver as apresentações. Todos os passes especiais podem ser adquiridos antecipadamente no site ou no dia da visita ao parque. O show do Hot Wheels dura 35 minutos. Esse parque aqui é do Madagascar, é muito legal, olha ali nas corredeiras. Crazy River é uma das 6 principais atrações aqui do parque. Só que é uma atração de se molhar, não é pouco não, hein? O show do Madagascar fica dentro de um circo, uma arena, só que é um lugar fechado, então é necessário usar a máscara. Mas eu vou passar aqui para vocês o show, vamos lá.
agora vai. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Os brinquedos do Beto Carreiro agradam tanto as crianças pequenas quanto aos jovens e adultos que buscam emoções mais radicais e não abrem mão de uma boa montanha-russa. E já vou adiantar, se você quer em tudo, um dia não será suficiente. As filas dos brinquedos do Beto Carreiro, nos dias de maior movimento, podem ser grandes quanto as da Disney. Em alta temporada, a espera para as montanhas-russas do Beto Carreiro pode chegar a 2 horas. Se quiser agilizar o passeio, adquira o Fast Pass antecipadamente. Esse passe especial permite passar à frente na fila dos brinquedos mais concorridos. Olha que legal, tem a Ilha do Pirata. E o pedalinho ele é em formato de navio pirata. Para você acessar a ilha, você tem que passar por essa ponte aqui. Vamos lá. Esse negócio balança, hein? Essa é a ponte da Labirintite, praticamente, porque o que balança essa ponte, mas ela é bem divertida, porque até para você chegar nas atrações, você já vai se divertindo um pouco. Olha como o parque é legal, ele é todo temático. Ó, oh, que bacana. É, realmente, o parque ele é diferenciado hoje, dentro daquilo que a gente tem no Brasil. Tudo muito bem cuidado. Ainda teve a excelente ideia, olha, de vir na Casa dos Espelhos. Olha. Olha que gordão. Esse aqui fica magrinho. Bom, Casa do Espelho é bem simplesinha, não foi uma excelente ideia, não. Bom, agora a gente vai pro show do Beto Carreiro. E esse show eu não posso deixar de mostrar pra vocês também, não. Bora, vamos lá. Tanto medo assim, mas eu não quero seu dinheiro. Santo Deus! Você é do bando de babaca? Maluco! No meio da praça de alimentação, você tem um carrossel. Olha que legal. E a criançada fica doida. Marina e Luiz aqui, ó, estão se divertindo. Bom, vamos almoçar um pouco. Aqui tem de tudo. Tem camarão, tem lanche, hot dog, pastel. Eu vou tentar tirar foto de algum dos preços e vou deixar lá no Instagram, tá bom? E aí você vai lá no Instagram e consulta os preços. Exatamente aqui, ó. Nesse @vem_dronear. Você também tem aqui no parque uma área dedicada ao Oktoberfest, a famosa festa que é feita em Blumenau, de cerveja. Provavelmente você deve conhecer. E aqui você também vai ter nessa área o show do Shrek, o show de Natal do Shrek. Dizem que é um espetáculo, vai ser às 19 horas, eu espero conseguir ver. Vamos ver. Bom, pessoal, o parque é um espetáculo.
A grande novidade de 2022 é que o Parque do Beto Carreiro ganhará nova área temática, chamada de Cowboy Land. A nova atração contará com brinquedos radicais e tem previsão de inauguração no verão de 2022. E ainda a inauguração da primeira área temática mundial da Nerf, uma parceria com a empresa Hasbro, produtora de brinquedos e jogos. Incrível! Esse eu não vou perder, não! Pessoal, chegamos ao fim do nosso vídeo e sinceramente aqui nesse parque você não fica na guilhotina não. O parque é muito bem organizado, as filas, o estacionamento, muito bem cuidado, todo temático, cada área é temático de algum assunto, Madagascar, Hot Wheels, Oktoberfest, tem vários lugares muito legais e brinquedos para todas as idades. Estamos aqui em dezembro, final de dezembro, já quase janeiro, hoje é dia 27 de dezembro. E não está tão cheio o parque. O parque, se você for nos principais brinquedos, você vai pegar uma fila. Mas é tudo muito bem organizado, então até essa fila vale a pena, certo? Pessoal, até a próxima, fiquem com Deus e vem dronear!